E aí, costureira criativa, tudo bem? Eu sou Isa Ramos e seja bem-vinda ao meu canal. Hoje eu tô aqui com um convidado super especial, que é o meu filho Pedro, que veio mostrar pra vocês qual é a peça da aula de hoje. E aí, filho, qual é a peça? É essa mochila saco, super versátil, muito legal e muito fácil de fazer também. Eu vou ensinar pra vocês essa mochila da versão com forro impermeável, mas você pode usar o forro que você quiser aí. E eu também vou te dar duas medidas, a medida infantil e a medida também para adulto. Yes, você vai conseguir fazer para você também. E nessa peça você pode colocar roupas molhadas, biquíni, maiô, toalhas molhadas também, o que você quiser. Desde já eu te convido a me seguir nas redes sociais. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link para você me seguir lá no Instagram e também para você entrar no grupo do Facebook pra gente bater um papo super legal sobre costura criativa. E antes da gente começar a aula, o Pedro tem um recadinho para vocês. Deixe seu joinha, se inscreva no canal e ative o sininho e também deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Isso mesmo! Bora pra aula! Pra fazer essa peça, você vai precisar de tecido pra parte externa. Eu escolhi aqui um composê, esse daqui, que é o tricoline 100% algodão estampado com estampa digital. E esse daqui, que é um tricoline liso. Eu vou utilizar esse rosa aqui para fazer as alças, o canal da alça e também o prendedor da alça. Logo eu vou explicar para vocês tudo como eu vou fazer isso daqui, tá? Pro forro você vai precisar de nylon 70 emborrachado. Esse nylon aqui, ele é um nylon impermeável muito legal para fazer forro. Se você não quiser que a sua peça seja impermeável, você também pode utilizar um tecido interno do seu gosto, tá? Pode ser tricoline, como você preferir. Mas lembrando que não vai ficar impermeável. Você também vai precisar dos grampinhos de costura, porque nós não podemos furar o nylon 70 quando a gente alfineta, a gente fura, certo? E para manter a integridade desse material e furar o menos possível ele, porque nós já vamos furar ele com a costura, então nós utilizamos o grampinho para não furar ele mais do que o necessário e manter a integridade dele e deixar essa bolsa semi-impermeável. Eu também vou utilizar a minha etiquetinha para dar um ar bem profissional para essa peça, tá? Essa etiquetinha aqui eu faço com a minha parceira Luciana Cravo. Se você quiser fazer com ela também, você pode ganhar um descontinho usando o meu cupom, que é ISA05. Eu vou deixar o contato dela aqui embaixo na descrição do vídeo. Agora vamos para as medidas. Para a parte externa, você vai precisar cortar duas vezes no tamanho de 45 por 35. Esse daqui é o tamanho adulto. Se você quiser fazer no tamanho infantil, que é um pouquinho menor, você vai cortar no tamanho de 30 por 40 na parte externa. Lembrando que esses tecidos que eu utilizo aqui nesse vídeo hoje, tanto esse aqui de âncora como esse daqui de conchinhas, você encontra lá no site dos meus parceiros da Avimor Tecidos. Se você quiser comprar com desconto, utiliza o meu cupom, que é Avimor Isa Ramos. Eu vou deixar o site e o cupom aqui embaixo na descrição do vídeo para você acessar. Para o forro, você vai cortar também duas vezes na medida de 35 por 45. E aqui, como eu já falei, eu estou utilizando o nylon 70 emborrachado como forro, tá? Nesse outro tecido aqui, você vai precisar cortar duas faixas de tecido, medindo 5 centímetros pela largura do tecido. Olha, minha faixa aqui, ela é bem grande, eu cortei ela na largura do tecido mesmo, que é 1,40, tá? Essas faixas aqui nós vamos utilizar para fazer as alças da nossa mochilinha. Se você quiser aprender a cortar faixinhas como as minhas aqui, de forma bem fácil e prática, deixando elas bem retinhas, é só você acessar um vídeo meu da fraldinha de boca. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, ensinando você a cortar. E também vou deixar aqui em cima no card para você acessar bem facilmente e aprender a fazer essas faixinhas, tá? Caso você não queira cortar faixinhas para fazer sua alça, você também pode utilizar cordão de algodão ou então cadarço, tá? Assim você não precisa costurar sua alça
e você compra ela pronta. Mas aqui eu gostaria de ensinar vocês a fazerem suas próprias alças para não utilizar outro material que não seja o tecido que você já tem aí na sua casa. Se você estiver fazendo o tamanho infantil, as alças vão ser do mesmo tamanho, tá? Então lembrando, 5 centímetros pela largura do tecido, que é 1,40. Você também vai precisar cortar duas faixinhas no tamanho de 35 por 7 centímetros. Essas faixinhas vão ser o canal da nossa alça, que vai ficar em cima da nossa mochilinha. Se você estiver fazendo o tamanho infantil, você vai cortar 30 centímetros por 7, também duas vezes. E por último, você vai precisar de dois quadradinhos no tamanho de 5 por 5. Esse quadradinho aqui você vai utilizar para prender a alça na parte de baixo da mochilinha. E eu já vou mostrar como você vai fazer isso. Se você estiver fazendo o tamanho infantil, esse prendedor das alças vai ser do mesmo tamanho também, 5 por 5. Todos esses tamanhos eu vou deixar num PDF aqui embaixo na descrição do vídeo para você baixar e ter de fácil acesso aí no seu computador, tá? Então agora eu vou te ensinar a preparar essas partes, fazer o acabamento nelas, pra gente poder costurá-las na nossa mochila, certo? Primeiramente, vamos utilizar aqui os dois quadradinhos. Nós vamos dobrá-los dessa forma e fazer um vinco com o ferro. Agora que nós vincamos o meio, nós vamos dobrar uma das bordas chegando ao centro. E a outra borda também. Com as duas partes dobradas ao centro, você vai dobrar ao meio novamente. Vou colocar um grampinho aqui só para ele não perder o vinco que eu fiz. Vou reservar e fazer a mesma coisa com o outro quadradinho. Prontinho, os quadradinhos já estão preparados. Agora vamos preparar essas duas faixas que são o canal da alça. Eu vou ensinar em uma delas. Nesse canal aqui, você vai dobrar uma das laterais meio centímetro e vai vincar. E vai dobrar novamente, fazendo assim uma bainha. Pronto, dobrei duas vezes para dentro. Vou prender com o meu grampinho só para não perder a passagem, tá? Não desdobrar a minha barrinha. Aqui do outro lado nós vamos fazer a mesma coisa. Nós vamos fazer esse acabamento de barrinha dobrando duas vezes. Pronto, já fiz aqui a dobradura dos dois lados e agora eu vou fazer no outro canal. Prontinho, essas duas faixinhas do canal eu já preparei e agora nós vamos preparar a alça. Então, nós temos aqui uma faixa de 1,40 m por 5 cm. Eu vou fazer uma dobradura dessa parte aqui para dentro, que é a orelha do tecido, e esse acabamento vai estar pronto. Agora, nós precisamos dobrar ao meio e fazer um vinco. Nós vamos dobrar como um viés, da mesma forma que a gente dobrou aquele quadradinho que eu mostrei para vocês no início. Então, nós vamos vincar no meio aqui. E eu vou vincar em toda a extensão dessa faixa, 1,40 m. Já tô chegando aqui na outra ponta da faixa e eu vou fazer a mesma coisa com o acabamento aqui da ponta, né? Eu vou dobrar pra dentro, tô dobrando toda a orelha, aproximadamente 1 centímetro. Se você quiser até cortar essa orelha, esses fiapinhos, também pode, não tem problema. Eu deixei ali, nem vai aparecer, né? E você continua vincando ao meio até o final. Terminei de dobrar ao meio a nossa alcinha, vou voltar aqui no começo e agora vou abrir esse vinco que a gente fez e dobrar como eu dobrei aqueles quadradinhos. Fazer essa borda encontrar o centro e a borda de cima também encontra o centro.
e assim você vai fazer em toda a extensão da faixa. Tô chegando aqui no final e cuida para essa abinha ficar para dentro quando você dobrar, tá? Da mesma forma que a gente fez lá no início. Prontinho, já terminamos aqui esta parte, agora a gente volta no início novamente e vai dobrar essa faixinha ao meio. E assim a gente vai formar a nossa alcinha, é uma alcinha bem fininha mesmo. E vai dobrando toda a extensão da faixa até chegar lá no final. O ferro de passar, ele é indispensável na nossa costura criativa, tá? É uma das ferramentas mais importantes, porque é ele que deixa o nosso tecidinho alinhado, ele consegue ajudar a gente a vincar, deixar tudo no lugar, e o seu trabalho fica bem profissional. Pronto, terminamos de dobrar a nossa faixinha da alça, e se você quiser, você pode colocar alguns grampinhos para deixar presa até você poder ir para a máquina para costurar. Pronto, uma das alças eu já terminei e eu vou fazer a mesma coisa com a outra alça. Pronto, já tô aqui na máquina para fazer o acabamento das peças e aqui eu vou costurar esse quadradinho que eu dobrei, vou costurar ele bem nessa pontinha aqui e depois vou virar e costurar aqui nessa outra borda, tá? Aqui vai ser para fechar e aqui vai ser para fazer pesponto, para eles ficarem iguais dos dois lados, tá? Então vamos lá. E ficou assim, dessa forma, o nosso quadradinho costuradinho dos dois lados. Veja que eu costurei bem na beiradinha mesmo, tá? Fazer a mesma coisa com o outro. Prontinho, já estou aqui com os dois quadradinhos costurados. E agora eu vou dobrar ao meio, assim. E fazer uma costura aqui bem na beiradinha, tá? Não é com o pé de máquina, é uma beiradinha mesmo, só para prender. Prontinho, os dois prendedores da alça já estão prontos e agora eu vou costurar o canal da alça, né? Os dois canais que eu também já fiz a dobradura lá da nossa barrinha. Eu vou vir aqui e vou costurar bem na bordinha da nossa dobra, aqui, na parte de dentro, tá? Pronto, um lado ficou assim e eu vou costurar do outro lado. Prontinho, costurei aqui a barrinha do nosso canal. Eu vou fazer a mesma coisa com o outro canal. Prontinho, já fiz o acabamento aqui desse outro canal e você pode perceber que a parte interna dele ficou assim, com a costura e a dobradura pra cá. E a parte externa dele ficou assim, só com uma costurinha ali aparecendo. Agora, nós vamos costurar a nossa alça. Nós vamos costurar da mesma forma que nós costuramos o quadradinho, que é o prendedor da alça. Porém, aqui nós precisamos fazer o acabamento na parte de cima. Então, nós vamos começar daqui, um pouquinho depois do início, não precisa ser bem no início, começamos daqui, e vamos dar a volta toda, e eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar lá do outro lado, tá? Ó, comecei aqui, não precisa ser bem do início, e aqui você vai costurar bem na beiradinha pra prender, tá? Não precisa ser um pé de máquina. Agora, nós chegamos aqui no final da costura da alça, né? Nós vamos levantar o pé da máquina e girar a alça. Assim, olha. Para fazer o acabamento dessa parte aqui pequenininha. Costura. E agora, vira toda a alça de volta para cá. E vai costurar também toda a extensão da alça até o final. Até chegar lá na outra ponta. E essa costura também vai ser bem na beiradinha. Pronto, já tô chegando aqui no final de novo, ó, vou chegar aqui bem na beiradinha, vou virar a alça e fazer essa costura da parte menor. Aí, cheguei na beiradinha de novo, vou virar e vou continuar até eu chegar onde eu já comecei a costura. Aqui, retrocesso, terminamos a costura da nossa alça
e ela ficou assim. Veja que eu costurei dos dois lados da alça para ficar bonito, né? Aqui desse lado foi para fechar e aqui desse lado para fazer um pesponto e deixar ela bonita. Vou fazer a mesma coisa com a outra alça. Pronto, já terminei as alças, também o prendedor da alça e aqui já fiz o acabamento dos dois canais da alça. Eu vou reservar esses dois aqui e as duas alças por um momento para usar daqui a pouquinho. E nós vamos precisar dobrar agora os dois canais da alça ao meio na borda maior. Primeiro nós vamos identificar qual é a parte de dentro e qual é a parte de fora do nosso canal da alça. A parte de dentro é aquela para onde a gente fez as duas dobraduras. A gente dobrou duas vezes para dentro para fazer o acabamento da lateral. Então essa é a parte interna. A parte externa é essa que não tem a dobradura. A dobradura tá pro outro lado. Então nós vamos colocar essa parte interna virada para cima. E vamos dobrar o meio aqui na borda maior, tá? E vamos vincar com o ferro. Faz isso com os dois canais. Pronto, agora nós temos que colocar esse canal aqui lá na nossa parte externa. Pronto, já tô aqui com a minha parte externa. E você vai precisar colocar o canal da alça na borda superior da sua parte externa, assim, dessa forma aqui. Lembre-se de se atentar para que a sua estampa esteja na orientação correta, para que ela não fique de ponta cabeça, tá? Então lembre-se de colocar o canal na parte superior do seu tecido. E para você saber qual é o meio, tanto da parte externa quanto aqui do nosso canal, você vai, em primeiro lugar, ver qual é a borda que está aberta, e aí, com ela virada para cima, você vai dobrar ao meio, dessa forma. Pronto, achei o meio. E agora eu vou fazer um pequeno pique aqui no meio para saber qual é o centro do nosso canal. Pronto, fiz aqui o pique, agora eu sei o centro desse canal. Olha só como é que ficou. Ficou um Vzinho ali. Cuidado para não fazer esse Vzinho muito grande, faz um Vzinho pequenininho, tá? Um pique pequeno. E você vai fazer a mesma coisa aqui na borda superior da parte externa. Dobra ao meio, ponta com ponta, dobra ao meio e faz um pique. E ficou assim, olha, dessa forma. Olha o piquezinho que eu fiz, um Vzinho também. Agora que você já descobriu o meio, você vai unir os dois piquezinhos, os dois Vzinhos. Pronto, uni os Vzinhos, vou alinhar aqui as bordas e vou colocar alguns grampinhos para prender antes da gente ir lá para a máquina para costurar. Pronto, aqui já está preso e agora eu vou colocar também a minha etiquetinha em um dos lados aqui. Pronto, já estou aqui com a minha etiquetinha, vou colocar ela aqui nessa lateral, tá? E vou colocar um grampinho também para deixar ela presinha. Agora nós também precisamos colocar os dois prendedores da alça aqui nas duas laterais. Já tô aqui com eles. Você vai pegar uma régua e vai medir 10 centímetros da borda inferior para cima. Prontinho, eu estou com a linha do 10 centímetros aqui embaixo, alinhado na borda inferior. E eu vou riscar. Aqui eu tô riscando com um giz que apaga com o ferro para vocês poderem ver bem onde eu vou colocar. Prontinho. Aqui no nosso risquinho, nós vamos pegar um dos prendedores e colocar ele acima dessa linha, dessa forma aqui, com a parte sem acabamento aqui para a borda e vou prender. E eu vou fazer a mesma coisa do outro lado aqui. Vou colocar o prendedor da alça e pôr um grampinho. Se você estiver fazendo o modelo infantil, essa distância aqui da borda de baixo para colocar os prendedores da alça é de 8 centímetros, tá? Então, no adulto é 10 centímetros e no infantil é 8 centímetros. Bom, essa parte externa já está ok. Agora eu vou reservá-la por um momento e vou pegar outra parte externa para fazer a mesma coisa que eu fiz na borda superior, colocando o canal, tá? Vou fazer isso e já mostro pra vocês. E aí, tá gostando dessa aula? Então já se inscreve no canal, curte esse vídeo e comenta aqui embaixo pra eu saber o que você tá achando. Bora voltar pra aula! Pronto, já coloquei o canal da alça nas duas partes externas. Também já estou aqui com a etiqueta
e os prendedores da alça colocados, agora eu vou lá para a máquina e vou passar uma costurinha de segurança aqui no topo, bem na beiradinha, tanto nessa parte quanto nessa, para prender os canais. Também vou passar uma costurinha de segurança para prender a etiqueta e aqui os dois prendedores da alça, tá? E essas costurinhas, lembrem-se de fazer bem na beiradinha, tá? Só pra prender e ficar mais fácil de colocar o forro depois. Pronto, já fui lá na máquina, passei essa costurinha de segurança aqui, bem na beiradinha, tanto aqui nos dois canais da alça, como aqui, olha, bem na beiradinha. Agora nós vamos colocar o forro nessa peça. O forro você vai costurar direito com direito, na parte externa, certo? Então, direito do forro com direito da parte externa. No nylon 70, o direito é essa parte mais brilhosa aqui, que tem o nylon. O avesso é essa parte que tá emborrachada, que é mais fosca, tá? Você vai posicionar direito do nylon com o direito da parte externa. E vai colocar clips apenas aqui na parte de cima. Então, alinha ponta com ponta. Você vai fazer isso com as duas partes, tá? Pronto, já coloquei o forro nas duas partes externas e eu vou lá para a máquina agora e vou costurar só aqui na parte de cima com um pé de máquina de margem de costura, tá? Eu vou lá e já mostro para vocês como que ficou. Pronto, já tô aqui na máquina para costurar apenas a borda superior aqui do forro com a parte externa. Eu gostaria de dar uma diquinha para você costurar o plástico mais fácil. Muitas vezes ele fica difícil de deslizar com o pé da máquina, né? O plástico pode ficar emperrando e aí ele vai sair do lugar e ainda vai franzir, fazer algumas pregas. Para isso não acontecer, muitas meninas utilizam o pé de teflon. Eu não gosto do pé de teflon, para mim ele não faz diferença, ele continua fazendo pregas no plástico. Porém, eu gosto muito de utilizar o molha-dedo. Aqui é só você passar um pouquinho de molha-dedo no plástico. O molha-dedo é a base de água, tá? Então ele não vai manchar a sua peça, não passa muito, claro. Você passa apenas o suficiente para deslizar o pezinho da sua máquina e aí ele vai deslizar com maior facilidade, tá? Pronto, olha como é que ficou aqui. Ficou assim, eu costurei com facilidade com o molha-dedo, deslizou bem tranquilo e eu costurei somente a borda superior com um pé de máquina. Ok? Eu vou fazer a mesma coisa com a outra parte. Prontinho, com essas duas partes superiores costuradas, agora nós vamos uni-las, tá? Para fazer isso, você precisa agora abrir, colocar forro para um lado e parte externa para o outro, assim. Veja que eu coloquei aqui o direito para cima. E agora você vai vir aqui com a outra parte e vai colocar direito com direito, tá? Então, direito para baixo, em contato com o direito da outra parte e vai alinhar. O alinhamento você vai fazer, você vai olhar aqui as costuras e vai alinhá-las, olha. A costura da junção da parte externa com o forro dos dois lados e vai alinhar elas. Abre essas costuras aqui, ó. Abre aqui também. Pronto, alinhei as duas costuras e agora eu coloquei aqui um grampinho para deixar elas unidas e no lugar. Eu vou fazer a mesma coisa com a outra parte aqui, ó, com a outra costura. Peguei as duas costuras, vou alinhá-las, abrir as costuras, colocar forro para um lado, tecido para o outro, esse lado também. Pronto, uni, coloca um grampinho. E agora nós temos aqui parte externa com parte externa e forro com forro. E nós vamos colocar grampinhos em toda essa volta aqui pra gente poder ir lá pra máquina costurar. Então, coloca aqui a linha bem, borda com borda, ponta com ponta e vai colocando os grampinhos. Na parte do tecido, você até pode alfinetar, não tem problema. Apenas na parte do nylon que você não pode colocar o alfinete que vai furar, né? Lembrando que o nylon 70 nessa peça vai deixar ela semi-impermeável. Por que semi-impermeável se esse material é um material impermeável? Essa peça fica semi-impermeável porque ela é costurada. Então, os furinhos da costura que você vai fazer aqui na hora que você for unir os dois forros, ele vai acabar deixando essa peça furada por onde ela vai passar a água, se caso coloque uma peça
encharcada dentro dessa mochilinha, certo? Então, ela é semi-impermeável, porque apesar de passar pela costura, passa bem pouco, caso você coloque aqui uma peça apenas molhada, né? Como um biquíni já torcido ou uma toalha molhada. Pronto, já coloquei grampinhos na peça toda e agora nós vamos para a máquina para costurar toda a volta dessa peça, unindo todas as bordas. Porém, aqui embaixo você vai deixar uma abertura, tá? Essa abertura precisa ser bem grande para a hora que você for desvirar essa peça, você não forçar demais o nylon e acabar rasgando. Então, deixa pelo menos um palmo aberto aqui de abertura, tá? Costura um pedaço aqui, dessa parte inferior, e deixa uma abertura grande para poder desvirar. Então vamos lá para a máquina? Então eu vou começar a costura aqui pela parte de baixo já do forro, que é onde eu vou deixar a nossa abertura para desvirar, certo? Lembrando que eu tô costurando aqui com uma máquina industrial Jack A3. Essa máquina é lá dos meus parceiros da Costura e Bordados. E se você comprar uma máquina com eles, dizendo que foi a minha indicação, você ganha um projeto meu de presente. Eu vou deixar o site deles e o telefone aqui embaixo na descrição do vídeo para você acessar com facilidade, tá bom? Eu já vou passar aqui o molha-dedos para facilitar minha costura e vou começar aqui de baixo. Costura com um pé de máquina. Também lembrando que a máquina industrial tem uma margem de costura de 1/4 polegada, que é 0,5 centímetro, tá? Se você fizer com outra margem de costura, lembre-se que a sua peça vai ficar um pouco menor do que a minha. Costurei aqui até quase chegar no final e deixei apenas uma margem de costura aqui para eu continuar costurando essa borda maior. Eu vou deixar a agulha enfiada no tecido, vou erguer o pé da máquina, girar o trabalho, né, girar a nossa peça e continuar costurando retinho aqui. Estamos chegando aqui na junção das costuras. Lembre-se de deixar elas certinhas, bem ali unidas e retas uma com a outra, tá? Alinhadinhas e passar aqui a costura. Tenta então passar a costura aqui por cima dessa parte, tentando não desalinhar. E agora continua por toda a peça com margem de costura de 0,5 centímetro. Pronto, costurei toda a volta dessa peça e deixei aqui uma abertura bem grande pra gente desvirar. Agora vamos desvirar? Agora, antes de desvirar a nossa peça, nós temos que cortar aqui as esquininhas para que essa peça se assente melhor depois de desvirada, olha. Cortei aqui, deixei chanfradinho, tá? Cuida para não cortar muito perto da sua costura. Olha como ficou essa. Vou cortar os 4 cantinhos e já mostro pra você. Pronto, todos os cantinhos chanfradinhos. Agora é só você desvirar essa peça. Se você deixar um buraco grande aqui, vai ser bem fácil. É só você colocar a mão por dentro da peça e puxar aqui a parte externa pra fora. Aqui na parte do forro, vai só empurrando com cuidado, tá? Pra não rasgar. Pronto, desviramos a nossa peça, ela tá toda bagunçada ainda. Coloca a mão por dentro e empurra aqui os cantinhos pra fora. Pronto, agora nós precisamos, antes de fechar aqui a nossa abertura, porque pra fechar ela, eu vou precisar trocar a linha da máquina para uma linha branca, eu tô utilizando linha rosa. Então, eu vou colocar todo o forro pra dentro, aqui dessa peça. Bom, com o forro lá pra dentro, você vai começar a alinhar aqui, forro pra um lado, parte externa pro outro, puxando esse canal aqui pra fora, olha. Você vai fazer isso dessa forma aqui, com os dedos, tá? E vinca, ó. Faz isso e vinca. Faz assim e vinca. Porque nós não podemos passar muito quente essa peça e também não podemos alfinetar. E nós queremos que o forro fique esticado pra lá, nada pra cá, e o forro fique esticado pra lá, o máximo possível. Então, você vai fazer isso com as mãos mesmo. Pronto, depois que eu abri toda essa parte aqui, ó, coloquei forro para um lado, parte externa para o outro, eu vou colocar um grampinho aqui, ó, para me ajudar a deixar essas partes separadas, ó. Bem
nessa costura. Aqui nós não conseguimos colocar o grampo porque tá muito longe, né? Então nós vamos fazer isso com a mão mesmo e lá na máquina eu já vou te mostrar como que você vai fazer isso. Pronto, já tô aqui pra gente costurar, fazer uma costura então de pesponto aqui para prender o forro para um lado e a parte externa para o outro lado, deixar eles bem separadinhos, tá? Como eu falei, esse grampo aqui não dá pra gente usar nessa parte e também não dá para usar alfinetes. Mas existe um modelo desse grampinho aqui que é maior e aí sim você consegue abracar ali, tá? Se você tiver desse grampinho, você pode utilizar. Então eu vou começar aqui, ó, desta parte. Eu vou afastar aqui essa parte pra lá e vou colocar essa parte aqui embaixo da máquina. Se você tiver na sua máquina costura tubular, que é muito comum ter nas máquinas domésticas, esse é um ótimo momento para você utilizar. Vai te facilitar muito essa costura aqui, porque a gente tá fazendo essa costura de um tubo mesmo, né? Então vamos lá. Vou tirar aqui o grampinho pra gente começar por essa costura. E vou costurar aqui com um pé de máquina mesmo, tá? Afastando aqui a parte de baixo, afastando aqui a parte externa e o forro. Sempre alinhando aqui, costurando com um pé de máquina. E aí você vai girando a peça e costurando ela de forma retinha. Pronto, terminamos essa costura aqui, olha como que ficou aqui. Bem aqui embaixo, tá? No tecido mesmo, com um pé de máquina afastado aqui. E olha por dentro como que ficou. Agora nós precisamos ainda fechar essa parte de baixo aqui, ó, do nosso forro. E eu vou agora trocar minha linha rosa pela linha branca para poder fechar aqui e ficar com um acabamento mais bonito. Antes disso, olha só, você vai alinhando essa parte aqui, afasta com os dedos para deixar a mesma margem de costura que você deixou lá para dentro, certo? Então você afasta, segura e coloca aqui um grampinho para te ajudar. E vai colocando em toda a extensão, ó. Pronto, já estabilizei aqui a abertura, vou trocar a linha e já mostro pra vocês como que eu vou costurar. Agora vamos costurar aqui essa parte da abertura pra gente poder fechar a nossa mochilinha. Eu vou passar aqui o molha-dedo, vou fechar com uma costura bem na beiradinha, tá? Pronto, olha como que ficou essa costura, bem na beiradinha mesmo. Agora é só colocar o forro pra dentro da peça. E empurrar bem os cantinhos aqui. Eu vou usar um pincel aqui para me ajudar a empurrar o cantinho. Pronto, aqui a nossa mochila já tá quase pronta. Agora só nos falta colocar a alça. Vamos lá? E agora para passar a nossa alça, nós vamos utilizar esse instrumento aqui, que é um passo elástico. Esse é o nome dele, tá? E aí você vai pegar uma das pontas da sua alça e vai prender nele. Ele parece uma pinça, tá? E agora ele já tá preso aqui. Você vai escolher agora um dos lados para passar uma das alças, tá? Por enquanto apenas uma. Você vai colocar aqui nesse buraco e vai passar o mais retinho que você puder essa alça sem torcer. Já cheguei aqui do outro lado, eu vou virar para facilitar eu continuar passando, ó, sem torcer eu venho com a alça e viro, continuo passando aqui. Pronto, terminamos de passar aqui por cima uma das alças, tá? Mas eu ainda não vou retirar o passo elástico aqui. Eu vou vir aqui embaixo e vou tentar sem torcer, ó, venho e passo aqui, ó, o nosso prendedor da alça. Pronto, ó, uma parte eu já passei. E agora eu vou pegar a outra ponta da nossa alça, também tentando não torcer, e vou passar no mesmo buraquinho, aqui. Se essa alça tá vindo pela frente, aqui, eu vou colocar essa aqui, que tá vindo por trás, eu ponho por trás.
Pronto, olha, passei essa alça aqui. E agora eu vou juntar as duas pontas e fazer um nozinho aqui, bem na ponta. Pronto, feito esse nozinho, agora a alça não passa mais aqui, ó. Ela está presa, certo? Lembrando que essa alça é regulável, você pode fazer um nozinho na ponta ou mais pra cima, dependendo da pessoa que vai utilizar. Agora você vai pegar a outra alça e vai fazer a mesma coisa, só que começando do outro lado, né? Porque desse lado a gente já passou, então agora a gente vai começar desse lado. Bom, você vai passar aqui por esse buraco novamente, tentando sempre não torcer a alça, tá? Deixa ela retinha. Pronto, passei. Agora eu vou virar e sem torcer, passar novamente aqui pelo outro canal. Pronto, passei. Agora, você vai fazer a mesma coisa que antes. Vai vir aqui com a alça, passar pelo prendedor. Com a outra ponta da alça, você vai fazer a mesma coisa por trás. E, novamente, você faz um nozinho na ponta. Pronto, nossa mochila ficou pronta, olha que legal. Agora aqui nós temos as alças da mochila e você pode fechar ela assim. Olha que legal que ela ficou, ela fica super versátil, você pode utilizar na piscina, na praia. Se não quiser fazer com forro impermeável, também você pode fazer com outro tipo de forro. E ela ficou de um tamanho bem legal, tanto a infantil como a adulto. Prontinho, terminamos! E aí, gostou da aula? Espero que sim, eu fiz ela com muito carinho para te ensinar a fazer essa mochila saco para adulto e para criança. Vai ser super legal ela no verão porque ela é impermeável, então você pode colocar suas roupas molhadas, roupa de banho, toalha, vai ser genial. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, eu já te convido a curtir, comentar e compartilhar esse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho para receber todas as notificações e vídeos novos. Também te convido a me seguir em todas as redes sociais. Eu vou deixar o link do Instagram aqui embaixo na descrição do vídeo e também o link para você entrar lá no grupo do Facebook para a gente bater papo sobre costura criativa. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Um beijo e até a próxima aula. Tchau!